Tomando conta do soninho. Ah, Sonequita! O telefone! Sonequita! Talvez, se vocês disserem "Acorda, Sonequita!" junto comigo, ela acorda. Preparados? Acorda, Sonequita! Acorda! Acorda! O telefone! Você precisa sair? Ah, sim, entendi. Com certeza você vai encontrar alguém para tomar conta do soninho. É só pedir. Sonequita quer saber se um de vocês pode tomar conta do soninho por um tempo. Não? E se o que tomar conta não precisar arrumar a bagunça? O que foi, Pato? Você disse que pode tomar conta do soninho? Maravilha! Então, isso quer dizer que você vai arrumar a bagunça, certo, Pocoyo? Olá, soninho. Dormiu bem? A sua mãe não está, soninho. Ela teve que sair rapidinho. Não, não, soninho. Veja só! É a sua amiga lagarta! Você iria gostar se sua amiga ficasse aqui com você? Bem, isso me parece uma boa ideia! Minha nossa! Eles estão te imitando, Pato! Ah, hora de lanchar. O quê? Isso não é o que a sua mãe te dá para comer? Bolo? Se o Pato deixar você comer bolo, você vai parar de chorar e vai direto para a cama? Minha nossa, Pato. Parece que a lagarta precisa usar o banheiro. Agora! Rápido, rápido! Depressa, depressa! Finalmente! Hora de dormir. A sua mãe sempre te leva para passear na lua antes de dormir? Mas você promete ir dormir logo depois disso? Agora já para a cama. Sua ajuda seria muito boa para o Pato, Pocoyo. Vem, volta aqui!
tomar conta de criança dá muito trabalho. Já sei. E se vocês dois ficassem juntos? O que vocês acham? Será que o Pato e o Pocoyo deveriam tomar conta juntos? Sim, eles deveriam trabalhar juntos. O Soninho quer saber o que você está fazendo, Pocoyo. Vamos dormir. Ah, o Pocoyo e o Pato estão com sono e querem usar a sua cama, pode ser? Não? Você quer que o Pato e o Pocoyo peguem suas próprias camas? Bom, tudo bem. Vocês dois fizeram um ótimo trabalho. A Sonequita quer que vocês tomem conta do Soninho todos os dias. Vocês acham que eles deveriam tomar conta dele todo dia? Sim, eles deveriam tomar conta todo dia. Pois bem, um viva para o trabalho em equipe. Tchau, tchau. Até breve. Herói do Soninho. Olá, Soninho. E olá, Pocoyo. Oi. Uau! Veja só isso. Vamos todos bater palmas. O que foi, Soninho? Você acha que esse foi o melhor domínio de bola que você já viu na sua vida? Bem, isso é um elogio e tanto. Você acha que essa é a construção mais impressionante que já viu? Dúvidas é uma obra muito bonita, mas melhor que as pirâmides do Egito? Bem, se você acha, Soninho. O que é isso? Ah, o Soninho achou o seu desenho muito especial, Pocoyo. Bem, sim, é claro que é arte. Mas melhor que a Mona Lisa? Bom. O que é isso? Um tapete vermelho?
Minha nossa! Bem, acho que nada menos que isso seria suficiente para o herói do soninho. Oba! Olá, Pato. O Soninho disse que você já brincou o suficiente, Pato. Agora é a vez dele. Olá, Ellie. Ah, isso sim é divertido. O Soninho disse que empurrar o Pocoyo é tarefa dele, Ellie. O Pocoyo disse que está cansado, Soninho. Ele te encontra mais tarde. Oh, Soninho! Olá! Será que algum de vocês pode dizer ao Soninho quem ou o que está incomodando o Pocoyo? O Soninho! Você pediu para o Soninho ir embora. Você quer mesmo vê-lo novamente? Você vai precisar ver através desse telescópio. Triste. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo que deixou o Soninho triste? Ele mandou ele embora! Mandou ele embora! Isso mesmo. Afinal, ele só queria ser seu amigo, Pocoyo. Pronto, pronto, Soninho. O Pocoyo não fez por mal. Ele só queria ficar um pouquinho sozinho. O que é isso? Um convite. Alguém quer que você vá a uma festa, Soninho? Esse foi um bom pedido de desculpas, Pocoyo. Como é? Você acha que este foi o melhor pedido de desculpas de todos os tempos? Um viva para o Pocoyo e um viva para o Soninho. Tchau, tchau. Até breve. We'll be right back.
no planeta. Que som é esse? Parece um visitante do espaço. Que tal cumprimentarmos ele juntos? Prontos? Vamos lá. Olá, alien. Puxa, parece que ele é um pouco tímido. Tudo bem, tudo bem. Você está entre amigos, alienzinho verde. Bem-vindo ao nosso planeta. Essa é sua primeira visita? Então, deixe-me apresentar alguns de nossos amigos. A propósito, você vem em paz, não é? Eu acho que você vai gostar muito dos nossos amigos. Oiê! Opa, o que foi isso? Ah, é o Pocoyo. Ah, não, espere, Pocoyo. Pocoyo! Oiê! Quero te apresentar uma pessoa. Não, não. Ele está em cima de você, Pocoyo. Olá! Pocoyo, nosso amigo é muito tímido. Então precisamos ser muito carinhosos com ele. Assim é melhor. Oba! Pocoyo, lembra? Carinhoso. Será que algum de vocês pode me dizer quem vem aí? Pato, é o pato! Não, pato! Ah, não! O chapéu dele ficou novamente preso na cabeça. Pato! Pato! Espere, pato! Você está deixando o nosso novo amigo com medo! Espere! Ah, essa foi por pouco. Mas... onde o alien foi parar? Ah, aí está você! Escuta, eu sinto muito sobre isso. O pato não costuma ser assim. Vamos conhecer a Ellie. Não há nada do que temer. Ela é muito amável. Minha nossa. Ah, que pena. Isso com certeza não é bom. Amigo! Amigo! Olá, amiguinho! Aí está você! Ah, veja! É a Ellie e o pato! Viu só? Eles são totalmente inofensivos! Vocês acham que o Pocoyo e o Alien deveriam dar um oi para a Ellie e o pato? Sim! Deveriam dar um oi! Bem, isso não deu muito certo, não é? Não se preocupe, só acho que você assustou eles um pouco. Ah, aí vem eles! Pessoal, eu quero apresentar vocês ao Alien, nosso novo amigo. Ele vem do espaço. Viu? Eu sabia que depois que fossem apresentados, vocês se tornariam melhores amigos. O que é isso? Ah,
Esses devem ser os pais dele. Talvez eles tenham vindo para levar nosso amigo de volta para casa. Seu filho é tão agradável. Nos divertimos muito com ele, mamãe Alien. Ah, eu entendi. Você é o papai Alien. Ah, poxa. Nossos amigos estão prestes a partir e o Pocoyo e a Ellie não estão aqui para se despedirem. Parece que estão indo agora. Oh, mas que pena. Vocês viram isso? Ah, vejam! É o Pocoyo e a Ellie. Vieram para dar tchau. Vamos todos dar tchau para os aliens com eles. Vamos lá? Tchau, aliens! Um viva para os novos amigos. Tchau, tchau. E voltem em breve. Yeah.